já é mobile first. O consumo é omnichannel. We exist to help our customers make their friends, family, colleagues, and loved ones feel happy, noticed, and remembered. This is what drives us. The flowers is a method of doing that, but the smile is what it's all about. Cada vez mais, nós teremos também que utilizar da análise de resultados e entender como a tecnologia nos ajuda a identificar oportunidades em novos cenários. O brasileiro gasta $1 milhão mês. O brasileiro ainda paga todas as taxas, todos os impostos para fazer com que esse produto chegue no Brasil. Todo mundo vive ao redor de uma só tela. E hoje, o que a gente tem são várias telas ao nosso redor. Isso muda para a gente do ponto de vista de negócio, que a jornada do consumidor, ela se tornou muito mais complexa. People are getting a little bit worried about their privacy and their data security. So they're actually using the web in a different way because they're afraid about the data that we're collecting on them. Who are the companies that we can trust the most? How do you build user trust? A taxa média de abertura pulou para 30%. A gente tinha 17 antes, que já era uma taxa boa, mas a gente conseguiu aumentar para 30%. Quer dizer, as pessoas estavam muito mais interessadas em abrir aqueles e-mails, e o CTO pulou de 10% para 43%. Quer dizer, o que a gente estava mandando era muito mais relevante e as pessoas interagiam com aquele conteúdo do que antes. Isso tudo, galera, conhecendo dados sem gastar dinheiro. Dados, eu não faço investimento, eu só simplesmente vi o meu marketing um pouco mais inteligente e com isso eu consigo aumentar minha receita. A liberdade de pensamento não autoriza a qualquer pessoa, mesmo que ele seja um consumidor, utilizar qualquer tipo de palavra ou observação ofensiva. A indignação de um consumidor tem que se pautar quanto aos fatos ocorridos e quanto ao entendimento que ele tem da experiência que ele teve, sem utilizar palavras ofensivas. Eu imaginei que naquele instante eu teria na minha frente todas as páginas amarelas do mundo, e isso seria feito aleatoriamente aonde esses sistemas estivessem. E sempre tem que ter o pé no chão nessa hora de segurar, na hora que a gente tem dinheiro. A escada volante, ela estava funcionando, você subia em cima e estava subindo, estava rodando. A escada simplesmente parou. Daqui para frente, nós temos que crescer sozinhos.